out of glider than a pilot. Ain't got way too much to hide. But she likes booking guns and bikes, and she don't care about lights. Tissing right up with poking out, yeah, that's what I like. Out of sight, out of mind, keep your bro clothes out my sight. It's the night when we burn the lights, I pound without my ay, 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 ay. Puerto Rico, tererum, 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 yeah. És un cock Forbidden Red. Oh, per ti, et té tres divans, eh? Aspetta. Fui a venire a comidinha, No, no, no. Tranquilo, easy peasy. Lemon squeezy. Para já o dente não me está a doer. Depois de comer, não digo nada. Comida a entrar, o sol também, PVP ali também, ali embrulhado. Caraca, não. Então os pelos vão arrebitar. É que este tempo já está anestesiado o suficiente, já nem sinto nada, é como se nada tivesse acontecido. Ui, então, olha, só o spray, eu comprei um sprayzito, aquilo queima tudo mesmo. Tipo, dói, ih, mano, quando cheguei a primeira vez está calado, mano. Eu até me debruçou na casa de banho aqui em casa. Esquece, mano, ui, as veias começaram todas a sair para fora, fiz uma força, mano, parece que alguém me tinha dado um morro na barriga. Pronto, mas depois estive assim tipo parado para aí 5 minutos e eu depois...